8 exercícios de peso corporal que todos deveriam fazer, sem equipamentos. Você está procurando formas eficazes de treinar, sem precisar de academia ou equipamentos caros? Se a resposta é sim, você está no lugar certo. No vídeo de hoje, vou revelar os 8 melhores exercícios de peso corporal que todo mundo deveria estar fazendo. Esses exercícios são tão poderosos que podem transformar seu corpo completamente, melhorando força, resistência, flexibilidade e até mesmo a sua saúde geral. Fique comigo até o final, porque vou compartilhar dicas importantes para evitar erros comuns e garantir que você obtenha os melhores resultados possíveis. Exercício número 1. Flexões de braço. Por que é eficaz? As flexões são um exercício completo para a parte superior do corpo, trabalhando peitoral, ombros, tríceps e core. Vou explicar variações que tornam o exercício mais desafiador e eficaz. As flexões de braço, também conhecidas como push-ups, são um exercício popular e eficaz por várias razões. Trabalha múltiplos músculos. São um exercício composto que envolve vários grupos musculares, incluindo o peitoral, deltoides, tríceps e músculos do core. Isso ajuda a fortalecer e tonificar uma ampla gama de músculos. Exige poucos equipamentos. As flexões podem ser feitas em qualquer lugar, sem a necessidade de equipamentos especiais. Tudo o que você precisa é de um espaço no chão. Melhora a força funcional. Como é um exercício que envolve o movimento do corpo contra a gravidade, as flexões ajudam a desenvolver a força funcional, que é útil para tarefas do dia a dia. Aumenta a resistência muscular. Fazer flexões regularmente pode aumentar a resistência muscular, permitindo que você faça mais repetições ao longo do tempo. Melhora a postura. Ajudam a fortalecer os músculos do core e das costas, o que pode contribuir para uma postura melhor. É versátil. Existem muitas variações de flexões que podem ser feitas para focar em diferentes músculos ou tornar o exercício mais desafiador. Dica extra! Vou mostrar como ajustar a posição das mãos para focar em diferentes grupos musculares. A posição das mãos durante as flexões de braço pode ser ajustada para direcionar o foco para diferentes grupos musculares. Algumas variações comuns de posição das mãos e como elas podem afetar os músculos trabalhados. Posição padrão, ombros, largura dos ombros. Esta é a posição mais comum para flexões. Enfatiza o trabalho dos músculos do peito, ombros e tríceps de forma equilibrada. Posição mais larga das mãos. Colocar as mãos mais largas do que a largura dos ombros. Enfatiza mais o peitoral, peito. Posição mais estreita das mãos. Colocar as mãos mais próximas do corpo do que a largura dos ombros. Enfatiza mais os tríceps. Posição em diamante. Coloque as mãos juntas formando um diamante sob o peito. Esta posição é excelente para focar nos tríceps. Posição de T. Mãos afastadas e pés juntos. Coloque as mãos e os pés juntos, formando um T. Isso pode ser mais desafiador e coloca mais ênfase nos ombros. Tá gostando do vídeo até aqui? É o seguinte, você treina já faz algum tempo e os seus músculos parecem que não estão evoluindo? Eu preparei um guia para te tirar dessa situação e ganhar músculos até 3 vezes mais rápido. O link para esse guia está na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado. Exercício número 2. Agachamento livre. Por que é eficaz? O agachamento é essencial para desenvolver a força das pernas e dos glúteos, além de melhorar a resistência muscular. Vou explicar como corrigir a postura para evitar lesões no joelho. O agachamento com peso do corpo é um exercício altamente eficaz por vários motivos. Trabalha múltiplos grupos musculares. O agachamento com peso do corpo é um exercício composto que envolve vários grupos musculares, incluindo os quadríceps, posteriores, glúteos, músculos do core e até mesmo os músculos das costas. Isso resulta em um treino abrangente para várias partes do corpo. Aumenta a força e resistência muscular. Por ser um exercício que utiliza o peso do corpo, o agachamento ajuda a desenvolver força e resistência muscular nas pernas, glúteos e core. Melhora a estabilidade e equilíbrio. O agachamento com peso do corpo requer estabilidade e equilíbrio, o que ajuda a fortalecer os músculos estabilizadores e a melhorar a postura. Pode ser feito em qualquer lugar. Assim como as flexões, o agachamento com peso do corpo não requer equipamentos especiais e pode ser feito em qualquer lugar, tornando-o conveniente para incluir em uma rotina de exercícios. Versatilidade. Existem várias variações de agachamento que podem ser realizadas para aumentar a intensidade do exercício ou focar em diferentes músculos. Variações como agachamento sumô, agachamento com salto e agachamento unilateral oferecem diferentes benefícios. Melhora a mobilidade e flexibilidade. O agachamento com peso do corpo
pode ajudar a melhorar a flexibilidade e mobilidade das articulações do quadril, joelho e tornozelo. Dica extra! Vou compartilhar uma técnica para aumentar a dificuldade e acelerar os resultados. Para aumentar a dificuldade e acelerar os resultados no agachamento livre com peso corporal, você pode incorporar várias técnicas e variações. Aqui estão algumas sugestões. Aumentar o volume e a intensidade. Aumente o número de repetições e séries que você faz em cada sessão de treino. Diminua o tempo de descanso entre as séries para aumentar a intensidade do exercício. Adicionar peso adicional. Use um colete de peso, uma mochila com peso, halteres ou qualquer outro objeto pesado para adicionar resistência ao agachamento com peso do corpo. Variações de agachamento. Experimente diferentes variações de agachamento, como agachamento sumô, agachamento com salto, agachamento unilateral, agachamento pulsante, agachamento isométrico, entre outros. Velocidade do movimento. Realize os agachamentos de forma mais rápida para aumentar a intensidade e a demanda sobre os músculos. Experimente agachamentos em descida lenta e subida rápida para desafiar os músculos de forma diferente. Pausas isométricas. Faça pausas isométricas durante o agachamento em diferentes pontos do movimento para aumentar a intensidade e fortalecer os músculos estabilizadores. Exercício número 3. Prancha. Por que é eficaz? A prancha é o exercício definitivo para fortalecer o core. Vou explicar como a prancha também beneficia a postura e estabilização corporal. É um exercício popular e altamente eficaz por várias razões. Fortalecimento do core. A prancha é um exercício isométrico que foca principalmente no fortalecimento dos músculos do core, incluindo os músculos abdominais, lombares e do quadril. Isso ajuda a melhorar a estabilidade do tronco e a postura. Trabalha múltiplos músculos. Além do core, a prancha também envolve outros grupos musculares, como os deltoides, tríceps, glúteos e músculos das pernas, proporcionando um treino abrangente. Melhora a postura. Ao fortalecer os músculos do core e das costas, a prancha pode ajudar a melhorar a postura e reduzir o risco de dores nas costas. Aumenta a estabilidade e equilíbrio. A prancha exige que você mantenha uma posição estável, o que melhora a estabilidade do corpo e o equilíbrio. Pode ser feita em qualquer lugar. A prancha é um exercício que não requer equipamento e pode ser feito em qualquer lugar, tornando-a conveniente para incluir em uma rotina de exercícios. Variações e progressões. Existem várias variações de prancha que podem ser realizadas para aumentar a dificuldade do exercício e desafiar diferentes grupos musculares. Melhora a resistência muscular. A prancha é um exercício que pode ajudar a aumentar a resistência muscular, especialmente nos músculos do core. Dica extra. Vou apresentar variações que aumentam a intensidade, como prancha com elevação de perna. Para aumentar a intensidade da prancha e desafiar ainda mais os músculos do core e outros grupos musculares, você pode experimentar várias variações avançadas. Algumas variações que podem ajudar a aumentar a intensidade da prancha. Prancha com elevação de perna. Levante uma perna do chão enquanto mantém a posição de prancha. Alterne levantando uma perna de cada vez para desafiar o equilíbrio e fortalecer os músculos estabilizadores. Prancha lateral. Prancha lateral com elevação de quadril. Mantenha a posição de prancha lateral, apoiando-se no antebraço e na lateral do pé. Levante o quadril em direção ao teto para aumentar a intensidade e trabalhar os músculos oblíquos. Prancha com braço estendido. Estenda um braço para frente enquanto mantenha a posição de prancha. Isso desafia o equilíbrio e aumenta o envolvimento dos músculos do core. Prancha com braço e perna opostos estendidos. Estenda um braço para frente e a perna oposta para trás enquanto mantém a posição de prancha. Isso aumenta o desafio para os músculos do core e melhora a estabilidade. Prancha com toque de ombro. Mantenha a posição de prancha e toque alternadamente nos ombros com as mãos. Isso aumenta a instabilidade e o desafio para os músculos do core. Prancha com bola de estabilidade. Coloque os pés em cima de uma bola de estabilidade enquanto mantém a posição de prancha. Isso cria um desequilíbrio adicional, desafiando os músculos estabilizadores. Exercício número 4. Burpees. Por que é eficaz? O burpee é um exercício completo que trabalha o corpo todo, combinando força e cardio. Vou explicar por que ele é tão eficaz para queimar gordura e aumentar a resistência. Os burpees são considerados um exercício altamente eficaz devido a uma série de razões que abordam diversos benefícios para o corpo e a saúde, exercício cardiovascular e de resistência. Os burpees são um exercício de corpo inteiro que combina movimentos de força e cardio em um único movimento. Isso os torna excelentes para aumentar a frequência cardíaca e melhorar a resistência cardiovascular. Queima calórica.
Por ser um exercício de alta intensidade, os burpees queimam calorias rapidamente, sendo eficazes para quem deseja perder peso ou melhorar a composição corporal. Trabalho de múltiplos grupos musculares. Os burpees envolvem diversos grupos musculares, incluindo peito, ombros, braços, abdominais, glúteos, quadríceps e posteriores, proporcionando um treino completo para o corpo. Melhora da força funcional. Por ser um exercício funcional que replica movimentos do dia a dia, os burpees ajudam a melhorar a força e a resistência muscular de forma integrada. Acelera o metabolismo. Devido à alta intensidade e à demanda energética dos burpees, eles podem acelerar o metabolismo, levando a um aumento do gasto calórico mesmo após o término do exercício. Aumento da agilidade e coordenação. A realização repetida de burpees pode melhorar a agilidade, a coordenação e o equilíbrio, uma vez que requer movimentos coordenados e rápidos. Dica extra: vou mostrar como dividir o movimento para dominar cada etapa e evitar lesões. Para dominar cada etapa do burpee e evitar lesões, é importante dividir o movimento em partes e focar na técnica adequada em cada uma delas. Aqui estão algumas dicas para ajudar a aprimorar o movimento do burpee de forma segura e eficaz. Divisão do movimento. Comece em pé, com os pés na largura dos ombros. Mantenha uma postura ereta, ombros para trás e núcleo engajado. Agache-se e coloque as mãos no chão, à frente dos pés. Dê um salto ou dê um passo para trás para entrar na posição de prancha. Alinhe os pulsos sob os ombros e mantenha o corpo em linha reta da cabeça aos calcanhares. Mantenha o core engajado para evitar arquear as costas. Evite deixar os quadris caírem ou se elevarem excessivamente. Se incluir flexões no burpee, certifique-se de manter os cotovelos próximos ao corpo e descer controladamente até que o peito toque o chão. Se empurre de volta à posição de prancha de forma controlada. Traga os pés de volta para perto das mãos. Mantenha um impulso vertical ao saltar para cima. Exercício número 5. Afundo. Lunges. Por que é eficaz? O afundo é ótimo para desenvolver pernas e glúteos, além de melhorar o equilíbrio. Vou explicar como realizar o movimento corretamente para maximizar o trabalho dos músculos. O afundo é considerado um exercício altamente eficaz, devido a uma série de benefícios que oferece para o corpo, especialmente para o fortalecimento das pernas, quadris e glúteos. Algumas razões pelas quais o afundo é um exercício tão eficaz. Fortalecimento muscular. O afundo é um exercício que recruta diversos grupos musculares, incluindo os quadríceps, posteriores, glúteos e músculos estabilizadores. Isso o torna eficaz para desenvolver força e resistência muscular nessas áreas. Equilíbrio e estabilidade. Durante a execução do afundo, é necessário um bom equilíbrio e estabilidade para manter a postura correta. Isso ajuda a fortalecer os músculos estabilizadores e a melhorar a propriocepção. Mobilidade. O afundo ajuda a melhorar a mobilidade das articulações do quadril, joelho e tornozelo, o que pode ser benéfico para prevenir lesões e melhorar a amplitude de movimento em atividades diárias. Funcionalidade. O movimento do afundo é funcional porque replica movimentos comuns do dia a dia, como subir escadas, levantar-se de uma cadeira ou se abaixar para pegar algo no chão. Isso o torna relevante para a melhoria da funcionalidade do corpo. Variações e progressões. Existem várias variações do afundo que podem ser incorporadas para aumentar a dificuldade e desafiar o corpo de diferentes maneiras, permitindo progressão ao longo do tempo. Ativação muscular. O afundo é um exercício que ativa intensamente os músculos das pernas e glúteos, proporcionando um estímulo eficaz para o desenvolvimento muscular e a queima de calorias. Queima calórica. Por ser um exercício que envolve múltiplos grupos musculares e demanda um esforço significativo, o afundo pode contribuir para a queima de calorias e a melhoria da composição corporal. Dica extra. Vou compartilhar dicas para aumentar a dificuldade, como o afundo com salto. Se você está procurando aumentar a dificuldade do afundo para um treino mais desafiador, existem várias maneiras de intensificar o exercício. Uma opção popular é o afundo com salto, que incorpora um elemento de pliometria para aumentar a exigência cardiovascular e de força. Algumas dicas e variações para tornar o afundo mais desafiador. Afundo com salto simples. Faça um afundo tradicional, mas ao se levantar, adicione um salto explosivo. Ao pousar, retorne imediatamente à posição de afundo para o próximo salto. Afundo com salto alternado. Alterne as pernas durante o salto, alternando a perna que está à frente a cada repetição. Isso adiciona um componente de coordenação e equilíbrio ao exercício.
a fundo com salto em altura. Em vez de apenas um salto vertical, salte o mais alto possível após cada afundo. Concentre-se em impulsionar-se para cima com força e aterrissar suavemente. Dicas para aumentar a dificuldade do afundo. Adicionar peso. Segure halteres ou uma barra sobre os ombros para aumentar a resistência do exercício. Aumentar as repetições. Aumente o número de repetições ou séries para desafiar a resistência muscular. Diminuir o descanso. Reduza o tempo de descanso entre as séries para aumentar a intensidade do treino. Pliometria. Inclua outros exercícios pliométricos no treino, como saltos de caixa, para aumentar a potência e a explosividade. Exercício número 6. Elevação de pernas, leg raises. Por que é eficaz? A elevação de pernas é um exercício excelente para fortalecer o abdômen inferior. Vou explicar como esse exercício melhora o core e a flexibilidade. A elevação de pernas, também conhecida como leg raises, é um exercício altamente eficaz que se concentra principalmente no fortalecimento dos músculos do core, especialmente os músculos abdominais inferiores e superiores, bem como os flexores do quadril. Existem várias razões pelas quais a elevação de pernas é considerado um exercício tão eficaz. Fortalecimento do core. A elevação de pernas é um exercício que desafia diretamente os músculos do core, incluindo o reto abdominal e os oblíquos, ajudando a tonificar e fortalecer a região central do corpo. Trabalho dos flexores do quadril. Este exercício também recruta os flexores do quadril, que são essenciais para a estabilidade do tronco e para muitos movimentos do dia a dia, como caminhar, correr e levantar objetos. Melhora da postura. Ao fortalecer os músculos do core, a elevação de pernas pode ajudar a melhorar a postura e reduzir o risco de dores nas costas. Desenvolvimento da coordenação e equilíbrio. Este exercício requer coordenação e equilíbrio para manter o controle ao levantar e abaixar as pernas, o que pode ajudar a melhorar a consciência corporal. Variedade de variações. Existem várias variações da elevação de pernas, como elevações de pernas retas, elevações de pernas dobradas e elevações de pernas suspensas, que permitem ajustar o nível de dificuldade e focar em áreas específicas do core. Acesso fácil. A elevação de pernas pode ser feita sem a necessidade de equipamento especial, tornando-a acessível para ser realizada em casa, na academia ou em qualquer lugar com um espaço adequado. Melhora da flexibilidade. Além do fortalecimento, a elevação de pernas também pode ajudar a melhorar a flexibilidade dos músculos posteriores das pernas e da região lombar. Dicas para executar elevações de pernas com eficiência. Mantenha o core engajado durante todo o movimento. Evite balançar o corpo e use o controle para levantar e abaixar as pernas. Respire de forma regular e controlada durante o exercício. Comece com variações mais simples e progrida para as mais avançadas à medida que ganha força e controle. Dica extra. Vou demonstrar variações para quem já domina a técnica, como elevação de pernas em ângulo. Para aqueles que já dominam a técnica básica de elevação de pernas e estão procurando variações mais desafiadoras, como a elevação de pernas em ângulo, existem várias opções que podem adicionar intensidade ao exercício e proporcionar novos estímulos para os músculos do core. Algumas variações avançadas de elevação de pernas para adicionar variedade ao seu treino. Elevação de pernas em ângulo. Em vez de elevar as pernas diretamente para cima, mantenha-as estendidas e levante-as em um ângulo de cerca de 45 graus, em relação ao corpo. Isso aumenta a demanda nos músculos abdominais inferiores e flexores do quadril. Elevação de pernas com peso. Segure um peso entre os pés ou use tornozeleiras ponderadas para adicionar resistência ao exercício. Isso aumenta a sobrecarga nos músculos do core e torna o exercício mais desafiador. Elevação de pernas em suspensão. Realize elevações de pernas em uma barra fixa ou em um equipamento de suspensão, como o TRX, para desafiar ainda mais o core e os músculos estabilizadores. Isso exige mais controle e força do core devido à instabilidade. Elevação de pernas com giro. Durante a elevação de pernas, adicione um giro do tronco para um lado e para o outro antes de abaixar as pernas. Isso intensifica o trabalho dos oblíquos e dos músculos rotadores do tronco. Exercício número 7. Mountain Climbers. Por que é eficaz? Esse exercício combina força e cardio, ativando o core, pernas e ombros. Vou explicar como ele aumenta a resistência e acelera o metabolismo. O Mountain Climbers é um exercício altamente eficaz que trabalha vários grupos musculares, proporcionando benefícios significativos para o condicionamento físico e a força do core. Existem várias razões pelas quais o Mountain Climbers é considerado um exercício tão eficaz. Trabalho do core. O Mountain Climbers
É um exercício dinâmico que recruta intensamente os músculos do core, incluindo os abdominais, oblíquos e estabilizadores da região lombar, para manter a postura e estabilidade durante o movimento. Melhora da resistência cardiovascular. Por ser um exercício cardiovascular de alta intensidade, o Mountain Climbers aumenta a frequência cardíaca rapidamente, melhorando a resistência cardiovascular e a capacidade pulmonar. Fortalecimento dos músculos do corpo inteiro. Além do core, o Mountain Climbers também envolve os músculos dos braços, ombros, peito e pernas, proporcionando um treino completo do corpo. Aumento da coordenação e agilidade. Este exercício requer coordenação e agilidade para alternar rapidamente entre as pernas, o que pode melhorar a consciência corporal e a coordenação motora. Queima calórica. Por ser um exercício de alta intensidade que envolve vários grupos musculares, o Mountain Climbers é eficaz para queimar calorias e promover a perda de peso, aumento da velocidade e potência. A natureza explosiva do movimento no Mountain Climbers ajuda a desenvolver a velocidade e a potência muscular, importantes para atividades esportivas e funcionais. Dicas para executar o Mountain Climbers com eficiência. Mantenha o core engajado durante todo o exercício para estabilizar o corpo. Mantenha os quadris alinhados com os ombros para evitar tensão excessiva na região lombar. Execute o exercício em um ritmo controlado e constante para maximizar os benefícios. Respire de forma consistente e controlada durante o movimento para manter a energia. Variações do Mountain Climbers. Mountain Climbers com picos de velocidade. Aumente a velocidade do movimento para intensificar o exercício. Mountain Climbers com mãos elevadas. Realize o exercício com as mãos em uma caixa ou step para aumentar o desafio de estabilidade. Mountain Climbers laterais. Em vez de trazer os joelhos para frente, alterne entre trazer os joelhos em direção ao cotovelo externo. Se você chegou até aqui, eu tenho certeza que gostou do vídeo. É o seguinte, você treina já faz algum tempo e seus músculos parecem que não estão evoluindo? Eu preparei um guia para te tirar dessa situação e ganhar músculos até 3 vezes mais rápido. O link para esse guia está na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado. Exercício número 8. Ponte para glúteos. Por que é eficaz? A ponte é ideal para fortalecer os glúteos e a lombar, melhorando a postura e prevenindo dores nas costas. Vou explicar como ajustar a posição para maximizar o trabalho dos músculos. Existem várias razões pelas quais a ponte para glúteos é considerada um exercício tão eficaz. Fortalecimento dos glúteos. A ponte para glúteos é um dos melhores exercícios para ativar e fortalecer os músculos dos glúteos, máximo, médio e mínimo, o que é essencial para melhorar a estabilidade do quadril e a postura. Ativação dos posteriores. Além dos glúteos, a ponte também trabalha os músculos posteriores, ajudando a equilibrar a força entre a parte anterior e posterior das pernas. Estabilização do core. Durante a ponte, o core é recrutado para manter a estabilidade da região lombar e do quadril, fortalecendo os músculos abdominais e lombares. Melhora da postura. Ao fortalecer os músculos do core e dos glúteos, a ponte para glúteos pode ajudar a melhorar a postura e prevenir dores nas costas. Aumento da mobilidade da coluna. O movimento da ponte envolve a extensão da coluna vertebral, o que pode ajudar a melhorar a mobilidade e flexibilidade da região lombar. Dica extra. Vou compartilhar variações avançadas, como a ponte com uma perna só, para aumentar a dificuldade. Ponte com pernas estendidas. Realize a ponte com ambas as pernas estendidas para aumentar o trabalho dos glúteos e posterior. Ponte com peso adicional. Coloque um peso sobre os quadris para adicionar resistência e aumentar a intensidade do exercício. Ponte com elevação de calcanhares. Eleve os calcanhares durante a ponte para enfatizar ainda mais a ativação dos glúteos. Ponte com bandas de resistência. Coloque uma banda de resistência ao redor das coxas para aumentar a resistência lateral e desafiar os músculos estabilizadores. Ponte com isometria. Mantenha a posição de ponte elevada por um período mais longo para trabalhar a resistência muscular. Agora que você sabe quais são os 8 exercícios de peso corporal que todos deveriam fazer, conta a gente nos comentários quais você faz diariamente na sua rotina de treinos.